Começa agora o Sincor Notícia. Os corretores de seguros associados ao Sincor São Paulo foram convocados pela entidade a participar da Assembleia Geral Ordinária, que vai acontecer no dia 26 de março, a partir das 4h30 da tarde, no centro de São Paulo. A sessão será realizada para aclamação da chapa única Sincor São Paulo por todos e com todos, composta pela atual diretoria do Sincor São Paulo, que irá conduzir a entidade pelos próximos 4 anos. O edital foi publicado no jornal Estado de São Paulo em cumprimento ao Estatuto Social. E no mesmo dia 26 de março, a partir das 3 horas da tarde, as empresas corretoras de seguros associadas também deverão comparecer na Assembleia Geral Extraordinária, criada para discutir a convenção coletiva trabalhista da categoria para o exercício de 2018. Superintendência de Seguros Privados alerta os consumidores para ficarem atentos a propostas supostamente vantajosas de fontes duvidosas envolvendo o setor de seguros. A SUSEP encaminhou a denúncia ao Ministério Público Federal e à Polícia Federal a respeito de golpistas que vêm causando prejuízos aos cidadãos. Eles oferecem resgate de seguros e planos de previdência adquiridos no passado, mediante pagamento prévio para a liberação desses benefícios, de empresas que já encerraram suas atividades. E agora uma boa notícia para o mercado. Com a retomada do crescimento econômico, a Federação Nacional de Previdência Privada e Vida, a FENAPREV, divulgou que, pela primeira vez, o seguro de vida ultrapassou o de automóvel no volume de prêmios com um avanço de 10,8%, arrecadando R$ 13,69 bilhões em 2017. As notícias completas da semana você confere no portal do Sincor São Paulo e até a próxima!